Fala pessoal, belezinha? Tô o Gurus aqui e vamos continuar a série. E como já foi pedido faz tempo pra mim já, vamos para o trem militar enfrentar o Slash Beast. Ele defende o trem militar e protege o suprimento. Os suprimentos, né? Simbora então, velho. Simbora. Bora fazer esse trem parar. Então vamos ver. Eu tenho que lembrar onde estão as coisas nesse trem. Opa. Já começou assim apelando já canhão, velho. Mas vamos pular esses aqui. De boas, de boas. Agora esses viadinhos aí que quer destruir tudo. O próprio trem, velho. O próprio trem. Tudo isso pra me parar. O cara não tem amor à vida. Simbora. É, tranquilo também. Deixa eu matar esse daqui só. Eu tenho que destruir tudo porque eu não lembro onde estão os itens. Os itens. Pronto. Vou ficar esperto só. Por enquanto tá tranquilo a fase. Vamos ver até quando, né? Quando que o caldo engrossa. Isso aí dizimando a galera aqui, que é de boa. Sempre com o X-Buster carregado. Vamos lá. Esses caras não desistem, velho. Agora o sub-boss, que não tem chance alguma com a gente com essa armadura aqui, né? Dá até dó. Ó, eu tomei dano? Você tinha tomado dano até. E bora pra segunda parte. Ainda não peguei nada nessa fase, nenhum Heart Tank. Então com certeza vai estar aqui na frente. Simbora. Vamos destruir tudo aqui na frente, né? Barrer. Fazer a limpa nesse trem aqui. Deixar o oco. Daqui a pouco eu acho que tem um robô lá na que a gente vai pegar. Porque ó, já começou a aparecer os caras com robô aí. Não vale apelar não. Só ficar meio esperto. Ui. Só porque eu falei. Só porque eu falei. Olha o meu robô aqui, ó. Opa, quase. Vamos ver se não tem nada aqui pra trás. Vamos ver se não tem nada aqui pra trás. Sempre bom procurar as coisas, né? Não, só tem encheção de saco. Vamos continuar e deixar esses caras aqui pra trás. Sai daqui, rapaz! Vamos destruir esse vagão aqui também, né? Uma hora aparece. Vamos devagarzinho, sem pressa. Porque eu falei sem pressa, agora parece quatro brothers. Nossa. Pronto, achamos um Heart Tank. Agora nem preciso mais do robô até. Mas só vou continuar com ele porque... pra economizar minha vida. Só dando uns dash louco aqui. Destruir tudo. Deixar ninguém viver. Que vamos. Vamos que já a gente chega no fim da fase. Tipo, agora. E vamos ter a parada aí do trem. Daqui a pouco a gente vai ter que subir em outro trem. Ficar esperto só com esses caras aqui, ó. Tudo cabeçudo. Só não tomar dano à toa aqui. Prestar atenção, né? Não... Opa, consegui pegar no ar ainda. Nossa, que sorte. Vamos continuar aqui. Já estamos chegando no boss também. Sorte que você tira a travessa.
segurança em primeiro lugar, então vamos de boinha aqui, ó. Sem tomar dano. Só indo com o X-Buster carregado. Vamos que a gente chegou no boss já. Espero não ter dificuldades contra ele. Nossa, o cara é rápido, hein, mano. O cara é rápido. Desafiando a minha unidade. Sendo tolo. Reckless, não lembro o que é. Você não é nada mais do que minha presa. É, em breve você será. Será alguma coisa. Ui. Nossa. Já começou, já pela ação já. Pode vir, velho. Pode vir. Ui. Ui. Só ficar esperto com os casos de leite que ele lança. Milagre ele não começar ainda com isso que eu ia falar. Só ficar por cima aqui, ó. Tranquilinho. Ui. Só ficar esperto pra não tomar umas dessas aqui na orelha. Olé. Ui. Só ficar por cima, ó. Ui. Ó. É só ficar desviando, galera. Não tem muito segredo. Esse boss aqui não apresentou muito perigo. Eu pensei que ele fosse um pouquinho mais difícil, mas com a armadura tudo se torna um pouco mais simples, né? Então é isso, pessoal. Esse foi o outro episódio de Mega Man X4. E se gostou, não esqueça de dar aquele like, aquele favorito. Se tá gostando da série e ainda não é inscrito, se inscreva no canal pra dar uma ajudinha pros brother. Então é isso, espero vocês no próximo episódio e a gente vai matar o cogumelo. Vamos lá, catamos o Twin Slash aqui e... Vamos salvar o jogo, né? Vamos salvar. Deixar salvo em outro aqui, pra não dar merda. Valeu então, falou, fui!